pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou fazer uma pamonha de liquidificador. Muito fácil. E muito fácil de fazer. Eu comprei o milho. Quer dizer, meu marido comprou o milho. Aí eu cortei, descasquei e cortei. Quantas espigas? Fez 7 espigas de milho. Aí eu vou bater no liquidificador. Muito fácil. Eu bato com leite. Tem gente que bate com água, mas não fica sem gosto. Antes de tudo, deixe seu like, se inscreva aqui no canal da minha mãe. Então vamos lá, eu vou botar aqui mais ou menos umas duas. O meu liquidificador não é aquele bom, né? Mas eu boto umas 4 conchas. Aí, aqui eu tenho 300 ml de leite. Não é 400? Não, é 300. É 200. Aí eu vou botar pouquinho leite. Se fosse um bom liquidificador, não precisava botar tanto leite. Mas o meu... Vai bater e daqui a pouco você volta. Porque eu volto. Vou bater esse fogo mais um pouco. Gente, aqui tá... E aqui ela tá colocando mais, porque ela vai acrescentar o quê? Eu vou colocar o leite de coco pra entrar logo aqui. Porque se eu for botar o leite de coco aqui dentro, vai ficar mole. Não vai dar o ponto de cozinhar, de ficar durinha. Aí eu já vou usar o leite de coco aqui dentro. Pra bater. Ó, Quanto que é? 200 ml de leite de coco. 200 ml de leite de coco. E a gente não vai usar o leite todo, né? Não, aí sobrou aqui, naquela quanto sobrou. Sobrou 100 ml. Sobrou 100 ml. Aí aqui, ó. 100 ml de leite. Eu vou usar 1,5 xícaras de açúcar. Já vai bater junto? Não. Aqui eu vou usar 50 gramas de coco ralado. Eu vou usar 50 gramas de queijo ralado. parmesão ralado. Quer dizer, ralado não, porque já vem saquinho, ou Regina. Isso aqui é manteiga. 2 colheres de manteiga cheia. E eu uso, não sei, tem muita gente que não usa, mas eu uso sal. Pra dar um gostinho. Uma colher de chá. Colher de chá. Então vamos bater tudo e daqui a pouco voltamos. O fogo já tá ligado com água na panela. Eu não vou abrir, gente, porque tá quente. Mas essa é a panela que a gente tá usando. Se não é teu pai comprar milho, mas tem mais outro. Minha mãe tá falando que meu pai compra milho ruim, gente. Não, não é ruim, porque como sabe comprar milho, ele compra milho mesmo. Queijo ralado. Coco. Coco, manteiga. Agora é só jogar tudo, gente. E mexe, mexe, mexe. Sal. Sal. Eu nunca coloquei sal em coisa doce. Vou botar uns poucos. Mingau, a pessoa coloca sal também, gente, acho. Mingau de milho, mingau de aveia. Que é coisa doce. Ficou bem na medida, né, pamonha? Agora a gente espera minha mãe me provar, mexer, provar, fica bom. Antes de tudo, deixa aqui seu like e se inscreva aqui no canal, gente. O canal Mundo da Culinária da Ilza. Hoje é dia de fogueira. Lá em Pernambuco, as pessoas fazem fogueira, dia de arranjar namorado. Arranjar namorado. Quem é solteiro. Quem não é, Quem fica não em é, casa. fica em casa com o seu. Quem é casado fica com seu marido, quem não é, nem pode sair também pra arranjar, porque é quarentena. Eu vou provar aqui, pra ver se tá bom de açúcar. Eu já tô provando a colher de sal. É meu pai. Não, foi mais açúcar, ó. Eu não tinha colocado tudo, não. Quantas que você tinha colocado aí? 1,5 xícaras. Uma xícara e meia. Então, vamos relembrar. 1,5 xícaras de açúcar. 50 gramas de coco ralado. 50 de queijo ralado. 300 ml, quer dizer, 200 ml de leite. 200 ml de leite. 100 ml no caso de leite de coco. 100 ml. Botei uma colherzinha de Sal. de chá. sal, De chá, gente. Não é sobremesa não, é de chá. Não vai ficar salgado Aí é com gosto, tem gente que não gosta, mas eu gosto. Dá um bom Mas, sabor. se vocês quiserem fazer salgada também com essa massa, Tem gente que faz pamonha com sal, pamonha de sal. Eu não gosto. é sem Eu graça. gosto de pamonha. É tipo um cuscuz. E a manteiga você colocou quanto de colheres de manteiga? manteiga. 2 colheres de sopa, tá, gente? Não é de chá. Aí você Agora eu vou colocar no saquinho, ó. Gente, tô colocando aqui, ó, saquinho de... Eu aproveito esse saquinho que é de feijão, de arroz, de fubá, de açúcar. Que ele é mais resistente à água quente. Se for de feijão e de... Assim você tem que lavar ele. Eu coloco 3 conchas dessa aqui cheia. Se for de arroz e de fubá, não precisa de açúcar, não precisa lavar não. Aí tem gente que amarra com um cordãozinho. Eu dou um tossidinho assim, ó. Aí com pronto, olha aqui eu amarro. Tá vendo? Mostra como fica. Mostra assim, né? Tá vendo? Vamos lá, agora colocar na... Ó, já tem umas aqui, ó. Ui. A água já tá quente, já tá, ó, cozinhando. Já tem várias.
Mas a outra opção, né? Tem uma opção aqui, quando você não tem um saquinho de... Esse não é do grande não, mas esse é do pequenininho. Aqui é saquinho de botar carne no freezer, legumes, de congelar. E outras, tu usa pra outras coisas também. Aí, ó, você coloca aqui. Eu acho o outro melhorzinho pra trabalhar. Que ele é mais durinho, né? Durinho, de arroz. A gente nunca fez com esse, mas o pessoal fala que dá certo, né? A minha irmã faz com de... aquele chup-chup. Mais grosso ou fininho? Não, é a mesma grossura. Ó, aqui fica com um pouco de ar. Isso aqui já é... É mais difícil, né? Eu acho que dá mais um pouquinho de trabalho. Tem que ter... Tá vendo? Pra deixar assim, ó. Uhum. Então você vai terminar de fazer aqui e daqui a pouco volta, né? Daqui a pouco eu volto quando tiver pronto. Tá. Aqui, gente, deu 7 saquinhos de pamonha. E agora vai ficar uns 40 minutos cozinhando pra ficar bem cozida. Aí eu boto uma palhinha de milho, só pra dar um gostinho de milho por cima, uma palhinha, pra dar um cheirinho. Só que essas palhas minhas é só a metade, porque esse milho é comprado, já vem com a palha já furada pra saber se o milho tá bom ou não tá. Tá vendo? Pronto, aí fica agora uns 40 minutos pra ficar pronto. Então, Ok? Depois a gente volta. tchau. Como é que tá? Bonita, durinha. Tá vendo? Agora vamos provar. Você fritou queijo. Fritei queijo de coalho. Eu gosto de comer com requeijão, que relembra o Nordeste, lá, Nordeste de Pernambuco, lá, quer dizer. Que a gente come com nata. Não tem minha manteiga assim, eu vou na coalho mesmo, né? Tem aquela manteiga boa, mas tudo bem, vamos lá provar. Olha como é que ficou. Que delícia. Ah, mas vamos botar um queijinho no meu prato, né? Mas sem queijo não dá. E um pouquinho de manteiga, que eu gosto com muita manteiga. Fez até um cafezinho. E um cafezinho, porque tem que ter um cafezinho, ó. Muito bom, hein, Isabela? Vai ficar só olhando, ó. Ó o queijinho. Que gostoso. Agora minha Muito mãe bom. vai me filmar eu provando. Você segura. Agora Eu a minha produção vai provar. Vamos ver se ficou bom mesmo, gente. Bota um queijinho, produção, ó. Do ladinho. Coloca aqui, vou provar logo sair. Bota um pouquinho de manteiga. Nem precisa de nada. A pamonha está uma delícia. E aí, produção, como é que tá? Nota 10. Tá Gostei. acostumada, né? Comer pamonha que a mãezinha faz, né? Sim. Gente, ficou uma delícia. E hoje é dia de comer pamonha. Hoje é dia de fogueira. Eu fiz a minha assim, porque não tem a palha. A gente só consegue fazer com a palha quando a gente compra os sacos de milho. Na Ceasa, na Cadeg. Aí vem com a palha. Quando a gente compra no Hortifruti, não vem. Vem com a palha aberta. A gente tem que fazer assim, de saco. Mas tá muito boa. Então agora a gente vai comer. Mas tente fazer essa pamonha na sua casa, né? Tenta fazer, que é muito fácil. Em menos de meia hora, 20 minutos, eu já fiz a pamonha, botei pra cozinhar. O que demora é no fogo, é 35 a 40 minutos. Essa demorou 40 minutos. Mas ficou muito boa. Então, tchau. Uma delícia. Deixe seu like e se inscreva aqui no canal. Beijo, fica com Deus. E cheirinho de pamonha pra vocês, hein, gente? Que delícia.